Boa tarde, eu me chamo Caleb Monteiro Borba, sou médico indigenista do DCEI, Amapá e Norte do Pará e estou aqui para te apresentar a nossa UAP, Unidade de Atendimento Primário Indígena, que é um projeto idealizado pela COIAB, Expedicionários da Saúde e pelo IEPE, que teve o apoio dos franciscanos na Providência de Deus, dos conselhos de cacique local que lutaram para isso, assim como as suas associações como a Peticati. E os profissionais de saúde que vão atuar nesse local são os profissionais do DCEI, Amapá e Norte do Pará. Médicos, enfermeiros, técnicos, agentes de endemia, todos que vão atuar na atenção a esses povos indígenas no momento de pandemia que nós vivemos. Queremos agradecer também o Greenpeace, que cedeu a sua aeronave para poder transportar todas essas doações. Estamos melhorando, estamos preocupados com os nossos povos indígenas, e juntos nós vamos vencer. Juntos nós vamos vencer. Muito obrigado aos expedicionários da saúde, mais uma vez o IEPE, a COIAB, os franciscanos da Providência de Deus, o DCEI Amapá Norte do Pará e todos os profissionais que têm se dedicado nesta luta.